A Assembleia Legislativa realizou mais uma edição do Almoço Cultural, destacando as atividades culturais locais. Desta vez, a atração foi a cantora Débora Vitória, que apresentou o gênero sertanejo. Goianiense Débora conta com 230 mil seguidores no Facebook, mais de 30 mil no Instagram e milhões de visualizações no YouTube. A artista também é compositora e seus sucessos já foram gravados por vozes como Zé Neto e Cristiano e Zezé de Camargo e Luciano. Cantar em casa, literalmente, está sendo uma honra. A Ana já veio me fazendo esse convite desde o ano passado. E eu disse, olha, eu quero cantar lá para os meus amigos, para o meu povo. E está sendo lindo, vai ser lindo. A chefe do Departamento de Atividades Culturais, Ana Rita, destacou que a ação faz parte do projeto que visa combater o suicídio e a depressão. A Lego, ela se orgulha, né, de ter esse trabalho, levando ao servidor essa proposta que quer trazer, no fundo, mostrar os artistas que nós temos no estado, mas também mostrar que a arte, ela pode ser um determinante de saúde.